E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Se você está chegando agora no nosso canal, seja muito bem-vindo. O meu nome é Edivaldo Volpato, eu sou aqui do site da Volpatoys e hoje tenho orgulho de trazer para vocês essa figura sensacional aqui, que é o Kruger Lang, do filme Rock 3. É uma figura sensacional, foram produzidas apenas 250 unidades dessa peça e creio que seja uma das peças mais exclusivas que eu tenho aqui na coleção. E estou trazendo aqui para vocês o review dela. Olha só que legal a caixa, como ela vem. Então, essa é a caixa arte dele. Ele vem com a roupa casual. É uma figura da Hot Toys, escala 1/6 aí, né? Então, ela. Vou mostrar mais detalhado a caixa, como que ela é. A lateral aqui, temos a imagem aqui da figura, já mesmo montada. Atrás aqui, temos as versões que vem, que a Hot Toys criou. Vem ela como lutador e vem o Rock Balboa aqui, Sylvester Stallone. Embaixo temos os avisos aqui da figura, em cima aqui o Rock. Olha só que bacana. Essa lateral aqui temos a imagem dele aqui, com todos os acessórios, a bolsa, enfim. Essa caixa, você consegue abrir aqui a tampa e já tem acesso ao blister aqui. Esse lado aqui temos o Rock. É uma versão exclusiva aqui do Kruger Lang. Eu vou abrir o blister aqui para vocês verem mais de perto como que é. E peço aí, se você não é inscrito no nosso canal, por favor, se inscreva. Deixe seu like, deixe o comentário que ajuda bastante a gente aqui. Então, esse aqui é o blister. É, como vocês viram, algumas figuras antigas, ela vem com esses dois blisters aqui. Uma tampa e a outra aqui já. Se removendo, já tem acesso ao blister aqui, pessoal. Eu vou mostrar mais de perto para vocês os detalhes. Ele vem aqui com a bolsa, olha só, esse acessório aqui. Se você viu o filme, você vai lembrar a parte que ele vai desafiar aí o Rocky Balboa para a luta. Ele tinha essa bolsa aqui, que ele foi na praça lá, né? Temos o colar aqui. Como se fosse o colar de ouro. Ele é bem pesado. É de metal mesmo, pessoal. Também é igual. A figura. Eu vou mostrar para vocês antes. A base aqui. Olha só. Então, Rocky Kruger Lang. O blister exclusivo. Embaixo, por ser uma figura licenciada aí do filme. Aqui é padrão das figuras mais antigas que você coloca a perna. Então, essa aqui é a base. E a figura aqui dele. Olha só que legal. Então, vou mostrar para vocês os detalhes aqui da Red. Ela vem aqui com o brinco, com as penas aqui mesmo. Pessoal, muito bem feito. Uma visão geral novamente para vocês da Red. Olha o moicano dele. Olha isso aqui. Ele vem com a jaqueta aqui, com esse tecido mais grosso mesmo. Bolsa aqui também. A camiseta preta aqui por baixo. Temos o forro aqui da jaqueta. A calça, né? Também dá para ver as linhas aqui do tecido. A bota, olha só. Bota cano alto mesmo. Olha os detalhes da bota, embaixo aqui o logo da Hot Toys, olha só, muito bem detalhada. A parte de trás aqui da jaqueta, aqui a calça, o caimento também, muito bem feito. Aqui temos a pulseira aqui de ouro dele, os anéis aqui no dedo, olha só. Desse lado também a pulseira, olha os anéis. Por ser uma figura das mais antigas, ela vem com apenas duas mãos. Essa aqui apontando, olha só. Como eu falei para vocês, na hora que ele vai, intima ele para lutar, apontando. Essa mão aqui mais relaxada. Então, esse aqui, vou mostrar para vocês as articulações. Olha só, então, a camisa vem até aqui em cima, aqui, olha só. A Red movimenta bem lateralmente. Para cima e para baixo.
Olha só. O braço, ó, limita bem por conta da jaqueta. Então você tem uma limitação aqui. Para frente e para trás. Cotovelo aqui, 90 graus. O corpo aqui tem duas articulações, uma aqui em cima e outra aqui embaixo, ó. Você articula bem, virar lateralmente. A abertura das pernas limita aqui por conta da calça. O joelho, uma ótima articulação. O pé, como eu falei para vocês, a bota, então para frente e para trás você não articula muito. Lateralmente você consegue articular super bem. Olha só, então esse foi o review aqui dessa peça exclusivaça que a gente trouxe para vocês. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Assista até o final aí que eu vou colocar as imagens dele mais de perto, mais detalhes para vocês. Um grande abraço e até a próxima! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god. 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 I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me. Put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady.